Professores e estudantes da Escola Monsenhor Mário Araújo Guimarães se preparam para a quarta edição da Feira Cultural, que tem como propósito exibir ao público os projetos desenvolvidos em sala de aula ao longo de meses. É um trabalho de todos os professores, juntamente com todos os alunos da escola, né? Essa feira. E ela atinge também os nossos endereços que nós temos na Furna, Santa Luzia e Três Barras. O objetivo dessa feira é o trabalho em equipe e o conhecimento através da pesquisa, porque os trabalhos são pesquisados, né? Então é muito enriquecedora. Conversando com Herotildes, vice-diretora do colégio, que acompanha de perto todos os trabalhos desenvolvidos nestes 4 anos, nos conta sobre um trabalho que, segundo ela, chamou a atenção. Olha, são vários trabalhos que assim, muito interessantes, que já passaram por essas feiras, né? Mas o que me chamou muito a minha atenção foi um trabalho feito pelo professor Júlio Mário, de Química, que sobre o colorido dos fogos de artifício. Então, ele trabalhou isso com os meninos, e aquelas cores, numa sala bem escura, foi muito interessante. O evento abrange várias áreas do conhecimento, como ciências sociais, exatas e biológicas, artes, línguas e meio ambiente. Empenhados em demonstrar o conhecimento construído em sala de aula, os alunos organizam trabalhos bastante interessantes. As apresentações dos trabalhos acontecem em meio à exposição de cada equipe, sendo cada trabalho montado em uma sala de aula do prédio escolar. A quarta edição da Feira Cultural da Escola Monsenhor Mário Araújo Guimarães será realizada na próxima sexta-feira, dia 6 de julho. A todos que estão aqui nos assistindo, que é para prestigiarem a nossa feira, que será dia 6 de julho, das 8 da manhã até às 16 horas. Os pais participam muito, eles vêm ver o trabalho dos filhos, e toda a comunidade está convidada, eu conto com a presença de todos aqui no dia 6.